Hoje vai ser a última vez que esse drone vai decolar do solo, cheio de sujeira. O próximo voo vai decolar do seu próprio heliponto, que eu estou criando agora. Mas cadê o heliponto que eu não estou vendo aqui? Cadê o heliponto? Calma que eu explico. Bora lá em minha casa, no meu estúdio, que eu vou ensinar você que heliponto é esse, como eu vou fazer ele agora, para da próxima vez esse drone decolar do solo, limpinho, limpinho, longe da areia. Pra não sujar as engrenagens dele. Direto do meu novo heliponto que eu tô criando lá em meu estúdio a partir de agora. Vem comigo que lá no meu estúdio eu vou mostrar pra você como se fazer o meu heliponto, que eu vou dar a dica pra você agora. Tudo bem. Há 2 anos atrás, antes desse vídeo de hoje, eu comprei esse heliponto aqui. Baratinho, loja de aeromodelismo, loja de 20, R$ 500, dependendo do tamanho do heliponto e do material que ele é feito. Se comprar via correio numa cidade onde não tem loja, varia de R$ 50 a R$ 300 e o frete do correio R$ 50 a R$ 100. Então não vale a pena comprar caro o tecido de couro. E 2 anos depois, na minha mão, já estava estragado. É novo, já está ficando velho, ela vai por isso daqui a pouquinho. Bom, rasgou o couro com muitos dias de voo do meu drone. Rasgou o couro aqui, ó. Está se rasgando o meu heliponto. Meu heliponto que tinha um couro especial. Já está se rasgando depois de 2 anos de uso do meu drone. Estou andando decolando. Mas no meio da rua, em chuva, em sol, em qualquer lugar. Né? Sujeira. Lavar eu não posso. Não posso lavar se não é de rasga, quebra, é por lixo. Esse tecido é muito frágil, não foi feito para lavar. Mas eu lá na rua suja, cheio de doença, e agora na pandemia de Covid-19, no ano de 2020, pra que eu queria esse material trazendo sujeira e vírus pra minha casa? Só me resta uma coisa. Você sabe que material é esse que é feito esse heliponto, vende de loja de aeromodelismo? Não sabe não? Do mesmo que é feito a proteção do meu mouse, do meu e do seu computador. E o mouse tá aqui? No computador, proteção para o mouse não ficar danificado na mesa do computador. É esse mesmo material aqui. Esse mesmo material aqui, para mouse de computador. É o mesmo material que é feito proteção de mouse do computador. Mesmo material que é feito proteção dos mouse dos nossos computadores. O mesmo material que é feito, o heliponto, para o drone. Mas eles acabam rápido na meia rua. Aí eu deixo uma dica. Por que o meu está 20 anos sem esse proteção de mouse? 20 anos. Por que não ficou velho? Porque está parado, imóvel, no mesmo lugar, 20 anos, dando suporte ao mouse do computador. Mas esse aqui está na rua todos os dias, pegando sujeira, chuva, sol, poeira, lá fora, na rua. E tanto transportado nas minhas malas de primeiro socorro do meu drone. Por isso que está aqui. Ficou velho tão rápido, 2 anos. Quanto é aquele do computador? 20 anos, nunca ficou velho. Não se mexe. Está parado no mesmo lugar, 20 anos, dando proteção ao meu computador. Mas o drone, todo santo dia, está lá fora na rua. Sol e chuva, voando comigo. Então, vai acabar, claro. Nunca mais eu compro esses heliponto de aeromodelismo padrões. Só me resta uma dica. Vamos na loja de construção civil comprar um piso emborrachado, modelo moeda, para a entrada de prédios públicos. Agora, vem comigo e vamos lá e eu vou explicar passo a passo na cena do vídeo. A seguir.
A partir de hoje, aí está, essa é minha nova pista de pouso e decolagem do meu drone. Esse é o meu heliponto que acabei de criar. A partir de hoje, pousar nessa sujeira e trazer doença para casa, não mais. A partir de hoje, tudo é limpo, tudo é controlado. Essa aeronave que só vai pousar e decolar desse heliponto aqui, beleza, pessoal? É isso aí. Então, nosso primeiro voo vai ser aqui, no meu novo heliponto, com todo cuidado e... Bora sim, bora! Pronto, tudo controlado a partir de hoje. A partir de hoje, esse aeronave só vai pousar e decolar aqui. Com dignidade. Esse solo é só paisagem. E essa aeronave só vai pousar e decolar daqui. Beleza, pessoal? Tamo junto, até a próxima!